estamos chegando aqui já, ó. Aqui no trevo. Na frente aqui, você vai para Igaraçu e voltando é para Recife, né? Paulista. Aqui já é o trevo. Tem essa pracinha aqui, ó. Aqui do comércio de Igaraçu, né, meu povo? Tem o banquinho, tem para turma, para as crianças de brincar aqui, ó. Pracinha com uma gangorra, para as crianças brincar aqui, de madeira. É, não é. Olha a qualidade. Aqui já é a loja ali, as lojas. Aqui nós vamos atravessar para nós dar uma olhada ali no centro, né? Ali no comércio de Igaraçu, né, meu povo? Tem um rapaz vendendo aqui um galetozinho aqui, ó. Está funcionando. E ali já é o comércio, né, meu filho? Comércio de Igaraçu, né? Pracinha ali. Seu pouco. Da feira, né? Trevo. Aí vamos embora, vamos sair aqui, vamos. Ali. Aqui em frente, meu povo, eu falei, você vai para Itapissuma e Itamaracá, né? Em frente. Itapissuma e Itamaracá, né? Vai em frente ali. Aqui já é o comércio, aqui já é a avenida aqui, ó. Dá uma olhadinha ali, como é que tá o comércio, né, meu povo? Aqui de Igaraçu, né? Você chega aqui, você já encontra ali um churro, a barraquinha de churro ali, 50. Juliana Santana. Aqui fica os mortais. Ali já fica o início da feira ali, né? Início da feira. Aqui em frente aqui, você já encontra aqui, ó. Ali, ó. Igaraçu. Igaraçu. Aí. Uma cacheirazinha primeira aqui, ó. Você já encontra um cocozinho aqui. Primeira qualidade, isso aqui já é a feira, né? Início da feira. Vamos conhecer mais um pouco aqui. Tem esse monte de laranja aqui, ó. Vender aqui, ó. Tá quanto, meu filho, laranja, meu filho? Tá quanto, tá laranja? 10 reais, meu filho. E quanto é que tá o milho? 8 por 10. 8 por 10, meu irmão. O milho do rapaz aqui é novinho, né, meu irmão? Chegada agora, né, meu filho? Obrigado. E a banana tua também, a banana? É 3 por 10. 3 para 1 por 10? É. Preço bom. Beleza, beleza. Das 13 até as 17 horas. E você também encontra aqui ao lado o milhozinho assado aí, assado na hora, né? O milhozinho assado na hora, primeira qualidade. Aqui é um pouco aqui do Igaraçu aqui, que é qualidade aqui. Aí, as plantazinhas para você vender aqui, as plantas. É. A gente vai olhar aqui aos poucos da feira, devagarinho, tranquilo, né, meu povo? A gente vai olhar aqui a feira, né? Tem aquela feira de lá. Essa também daqui, né? Também aqui também, a feira também. Tem duas ruas, né? A outra tem essa, né, meu povo? Ah, é. Aqui também vai encontrar aqui também. Tá de lojinha aqui. Diga ao fio. Aí, paletó pra vender também na promoção aí, ó. Paletó, violão, tem tudo. Olha aí. Bolsa. Essa bolsa de esporte aqui, bonito. Bora, tá, beleza? Beleza. Massa Brasil, Mestre, você encontra medicamentos de Igaraçu, né? E a pracinha aqui, ó. Rua Madalena. Tem um comércio aqui. Tem um comércio aqui, tranquilo. Tem a pracinha aqui, ó. Pracinha dos táxis aqui, ó. Tudo organizado, né? Aqui é o banheiro aqui, ó. Banheiro aqui, novinho, inaugurado um dia desse. Olha, pracinha de Igaraçu aqui é tranquilo, né, meu povo? Olha. E tem
Aqui. Já tem esse banquinho aqui ainda para tomar senta essa aí, olha. E aqui os táxis aqui, tranquilo. Feira ali, ó. Feira de Igaraçu aqui é um pouco grande, tem de tudo, né? Né, o povo? Você encontra aqui, promoção aqui. A feira de Igaraçu. A 50 minutos de Recife, né, meu povo? A primeira cidade de Pernambuco histórica é essa aqui, Igaraçu. Dá uma olhadinha mais um pouco aqui. Ali já é o início da feira. Tem um ponto de ovinho aqui, ó. Aí, meu povo, aqui a gente já toma aqui Igaraçu. Aqui é a feira aqui. Ei, irmão, Igaraçu, irmão. Aqui é os táxis, aqui os táxis aqui, ó. Olha aí. Você pegar, diga, beleza? Quanto é teu quanto, meu irmão? 1, 2, 3, 5. Rapaz, é barato demais, né? Teu quanto é novinho demais, né, meu irmão? Novo. Esse quanto vem de onde? Da César? É, vem da César. Aí tá César. Vitória? É. Ei, é, Manduba, né? É, Manduba. É, olha aí, tá vendo? Chama. Obrigado, filho, chama. Aí, vamos conhecer aqui mais um pouco aqui também da feira. Agora a feira aqui de Igaraçu é bonita, vamos pra aí. É um feirão grande, vamos conhecer aqui um pouco. Tem um coentozinho, muito coento aqui pra vender, é um real. Tá vendo, filho? Coento aqui tem demais, é pra aí. Bloqueou. Olha, melancia novinha. Olha o molho de maçã aqui, olha o molho de maçã. Olha o molho de maçã aí, R$5 o molho de maçã, tá vendo? E você encontra muita coisa aqui em Igaraçu no povo. Essa feira aqui é grande, viu? Vai pra aí. A feira aqui é grande. Agora, é, agora problema de coento aqui, tem muito coento aqui. O coento é um cruzeiro, o coento. Vai pra aí. Igaraçu aqui é feira grande, né, meu povo? Olha. Você vê, é meio de semana, né? Mas sempre tem um comércio aqui grande, abacaxi R$2, ó. Abacaxi, R$2, abacaxi. Né? Aqui já era de roupa, aqui de roupa aqui, ó. Roupa. A rua aqui é a rua das frutas, de verdura, e aqui é de tecido, né, meu povo? Mas tá aqui, é grande aqui, ó. Vamos ver isso aqui, como é que é grande, né? Igaraçu, né? Essa lojinha aqui, é de ferramenta. Tá vendo? Bermuda, calça. Aí. Aí. Aqui já é outro começo aqui voltando, né, meu povo? Começa aqui é grande, viu? Igaraçu aqui. Pernambuco. Olha pra aí. Aqui vamos chegar na outra rua, né, meu povo? E feito, né? Aqui, começa aqui é grande, né? Vai pra aí. Aqui é passarinho também, tem aqui, ó. Vê? Roupa. Olha aí. Como é? Tu gosta de quê? Liga logo. Bora, irmão. Bom dia. Aí. Ele é do roça aí. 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 Aqui. Aqui nós já chegamos no final da feira aqui, bora pegar aqui em frente, meu povo. Vamos pegar essa outra rua aqui, né? E realmente aqui é grande, né? Vamos visitar um pouco lá a avenida. Tranquilo, né? Já levou uns tranques esse dia, agora tu dava, me matava. O cara safado gastou uma impressão no... Uma coisa de pedra assim, entendeu? Tem que ter cuidado, né, moço? É verdade, é. Aqui, o moço tem que ter cuidado, senão o carro bate na pessoa, que a moça falou ali. Essa roupa aqui, pra quê? Bonito, pai. Esse vestido amarelo, rosa, cor de laranja, preto. Preço bom, R$65 cada peça. Final da feira, né? Voltando, né? Bateu pela rua e botei em pôr. Aqui. Conheci aqui. Já uma livraria. Essa praça. Diga, meu, beleza? Como é que tá? Boa. E apoio, meu filho. Firme e forte. Aí tá certo. Aqui também a vendida aqui
Agora aqui tem uma sementeira aqui grande. Eu paguei a sementeira. Conheci, né, meu povo? Sementeira aqui. Tem muita muda aqui de planta, olha aí. Você já encontra ali um carro ali também, ó. Olha o carro ali, carregado de milho, né, meu povo? Milho. Aí. Olha o milho aqui. Olha o milho aqui. Não é São João não, mas aqui já tem milho, meu povo. Milho a turma como o ano todo, né? Outra aqui já é a venda aqui, ó, Centro de Garaçu. Outra lojinha de milho ali, laranja. Aí. Milho aqui. Tranquilo. Vai entrar aqui, vai entrar aqui. Vai entrar aqui o caminhão e vamos. Aí. Aqui é o Centro de Garaçu, né, meu povo? Vindo para Itapissuma e Itamaracá, né? E a turma aqui em Parecido, né? Olha aí, Parecido. Mas a gente é para nós terminar aqui nosso trabalho, né, meu povo? Vocês aí, vocês aqui, inscrevem no canal, deixem seu like, né, meu povo? Estamos em Garaçu, né? Pô, terminando aqui mais um vídeo em Garaçu, né? Então vocês aí assistam o vídeo, inscrevem no canal. Viu que hoje tá maravilhoso, beleza, meu povo? E o sol tá bom, tá maravilhoso nesse horário de 11 e pouca. Deu, vocês assistam o vídeo aí. Se puder me dar uma força, eu agradeço. Se não puder, a amizade é a mesma, né? Então, assista o vídeo, inscreve no canal, que hoje nós estamos aqui em Garaçu, né, meu povo? Terminando mais um vídeo aí. E pra vocês aí, meu povo, até a próxima, beleza? Assista o vídeo, que hoje tá top.